está a fim de comprar coins mais baratas do que o site oficial e de uma forma segura? Moedas é o lugar certo para você. Lá você encontrará não só Tibia Coins, mas também coins de vários outros jogos. Tudo com um preço justo, entrega rápida e segura. Compre pelo meu link da descrição para ajudar o canal. E voltando ao game, um site que você precisa conhecer é o Tibia Trade. O Tibia Trade chegou como uma solução para um problema recorrente dos tibianos: a dificuldade de encontrar ou vender itens raros em seus mundos. Então já sabe, está em busca de um rare ou de um comprador para o seu rare? É só visitar o Tibia Trade que seus problemas acabaram. Mas caso você esteja a fim de voltar a jogar em um servidor não PVP, mas não está a fim de ter que lidar com um guild dominante, conheça o melhor servidor alternativo, o Elise OT. O Elise OT é um servidor idêntico ao global e com novidades, como o Dungeons de Cada Vocação, a Temida Doom Island e muito mais. Além disso, o servidor é o primeiro do Brasil a linkar o Tibia com uma causa social, que é: doe sangue, envie o comprovante de administração do OT e receba um item único como recompensa. Não perca tempo, conheça o Elise OT. Caramba, velho, eu já tô ficando doido já. Não é possível que eu não consiga acessar esse basilisco. Meu Deus, alguém tem que saber como entrar lá. Eu não vou desistir enquanto eu não conseguir. Ai, mas por agora eu vou dar um tempinho, senão minha mente vai explodir. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no meu canal do YouTube pra dar uma esparecida. Vamos ver o que a galera tá comentando aqui. Nossa, é isso, velho. Eu não pensei nisso antes. O ChatGPT sabe de tudo. Com certeza, se eu perguntar pra ele, ele vai me dizer exatamente como resolver esse mistério. Bora lá. Bom dia, ChatGPT. Não pode esquecer da educação, né? Eu quero saber como eu faço para acessar o Basilisco do Tibia. Bom dia, Fulgor. Eu não quero te assustar, mas segundo a minha última informação, ele está embaixo da sua cama. Pois é, galera. Como eu imaginei, ChatGPT é um mentirosinho de uma figa. O máximo que tem ali embaixo é a lagartixa, olha lá. Então... Salve, galera! Desculpa pela brincadeira, eu não aguentei. Tive que fazer essa encenação que surgiu na minha cabeça durante um banho aí. Mas agora, respondendo sério a essa dúvida que várias das pessoas que comentam aqui no canal compartilham, não, galera. O ChatGPT não vai ter informações privilegiadas sobre o Basilisk e nem sobre qualquer outro mistério. O ChatGPT é uma ferramenta de pesquisa e de criação. Se você perguntar sobre qualquer coisa para ele, ele vai buscar a resposta segundo o seu banco de dados, que foi alimentado basicamente por informações que você encontra na própria internet. E pior ainda, se ele não souber responder a sua pergunta, ele vai fantasiar e criar uma resposta para você. Se liga, agora é sério, olhem aí, duas respostas totalmente diferentes que o ChatGPT me deu quando eu perguntei sobre como acessar o Basilisk. O Basilisk é uma criatura lendária que pode petrificar seus inimigos com o olhar e cuspir fogo pela boca. Ele vive em uma caverna secreta no deserto de Darama, mas para chegar lá, é preciso resolver um enigma complexo e enfrentar vários perigos. O enigma consiste em encontrar quatro estátuas de basiliscos espalhadas pelo deserto e ativá-las na ordem correta. Cada estátua tem uma cor diferente e um símbolo que representa um elemento: fogo, água, terra e ar. A ordem correta é: vermelho, fogo, azul, água, verde, terra e branco, ar. Ao ativar as quatro estátuas, uma passagem secreta se abrirá na base da montanha mais alta do deserto.
levando à caverna do Basilisk. Mas não pense que a aventura termina aí. Dentro da caverna, há vários obstáculos e armadilhas que podem matar os intrusos. Além disso, há outros monstros que guardam o caminho, como escorpiões gigantes, múmias e esqueletos. E claro, o próprio Basilisk, que é um adversário formidável e que requer muita estratégia e habilidade para ser derrotado. Ele tem uma grande resistência a todos os tipos de dano, exceto o sagrado, e pode causar vários efeitos negativos nos jogadores, como paralisia, envenenamento e petrificação. Portanto, se você quer tentar acessar o Basilisk do Tibia, prepare-se bem e leve um grupo de amigos confiáveis. Essa é uma missão que exige coragem, inteligência e cooperação, mas se você conseguir vencer esse desafio, poderá obter recompensas incríveis, como itens raros, experiência e fama. Boa sorte! Percebem como ele pega pedaços reais do Tibia e inventa coisas em cima? Olha a outra versão fantasiosa dele. O Basilisk é uma criatura lendária que habita as profundezas do Tibia. Para chegar até ele, você precisa de uma série de requisitos e preparações, que vou explicar a seguir. Primeiro, você precisa ter pelo menos o nível 100 e ter completado a missão The Shattered Isles. Essa missão vai te dar acesso à ilha de Goroma, onde fica a entrada para o covil do Basilisk. Você também vai precisar de uma chave especial, chamada Snakebite Key, que pode ser obtida matando o boss Serpent Spawn na mesma ilha. Segundo, você precisa estar preparado para enfrentar os perigos que te aguardam no caminho. O Basilisk é um monstro muito poderoso, que pode causar danos físicos, venenosos e de fogo. Ele também pode invocar outras criaturas menores, como cobras e lagartos. Além disso, o covil do Basilisk é cheio de armadilhas e enigmas que você precisa resolver para avançar. Terceiro, você precisa ter uma boa estratégia para derrotar o Basilisk. Ele é imune a muitos tipos de dano, como terra, morte e energia. Ele também tem uma alta resistência a dano sagrado e gelo. Por isso, é recomendado usar armas e magias de fogo ou físicas para atacá-lo. Você também deve evitar ficar na frente dele, pois ele pode te paralisar com o seu olhar mortal. O ideal é atacá-lo pelas costas ou pelos lados, usando obstáculos para se proteger. Estão vendo? ChatGPT viaja demais! Em outras oportunidades, ele já me disse até que o Basilisk estava em Edron, e que ele droparia itens raros e únicos quando fosse derrotado, como Basilisk Shield, Basilisk Head e Basilisk Eye. Aquela brincadeirinha que eu fiz no princípio do vídeo nem é doideira pro ChatGPT. Não duvido nada que se ficar insistindo nessa pergunta pra ele, é capaz que em algum momento ele te responda até que o Basilisk está no bolso da sua bermuda que você colocou pra lavar ontem. Ou qualquer outro absurdo do tipo. O mais interessante disso tudo é que ele usa muitos elementos reais do Tibia, como o nome de NPCs, lugares e itens, o que pode fazer com que pessoas mais leigas acreditem nas informações que ele passa. Mas não perca seu tempo com isso, galera. O máximo que você vai conseguir com ele é dar algumas boas risadas, como foi comigo. Acredito que o mistério mais perguntado para o ChatGPT seja sobre a linguagem 469. E eu já fiz um vídeo falando sobre isso. Quem quiser dar uma conferida aí, estou deixando aí na tela. Mas não vai sair antes de acabar esse, hein? Só para ficar claro, eu usei o ChatGPT integrado ao navegador do Bing para gerar essas respostas fantasiosas. Só para fim de entretenimento mesmo. Se você foi um dos que perguntou aqui no canal se o ChatGPT poderia ajudar nos mistérios do Tibia, não precisa ficar magoado comigo. O vídeo de hoje foi só para responder a essa dúvida de uma maneira mais descontraída mesmo. Espero vocês em um próximo vídeo. Valeu e falou!